jogar o jogo! Não adianta dar 7 minutos e parar o jogo! E aí galera, Jay Carvalho aqui outra vez. Olha, hoje eu vou gravar um vídeo para você sobre o Mano Menezes, né? Tá todo mundo aí falando do Abel, metendo sarrafo no Abel, né? Mas vamos ver. Vou começar uma série, vou fazer trazer um monte de técnicos aqui, né? Fazendo confusão na beira do campo. E eu vou começar com o Mano Menezes. Esse é terrível, né? Mas ele tá sendo esquecido, né? Pela imprensa, né? Propositalmente, é claro. Mas olha, antes, deixa o seu like no vídeo, se inscreva no canal, tá bom? Dá aquele joinha aí, vai dar uma força, uma moral pra gente aqui no canal, tá bom? Eu acho que quem tá um pouco repetitivo são vocês, né? Sempre as mesmas perguntas, sempre os mesmos questionamentos. Eu acho que a gente fez uma boa estreia na Libertadores. Acho que não tem nenhuma pessoa que pode dizer, mesmo os maus-humorados. Tá vendo aí? Ele dá a patada na cara do repórter e ninguém está reclamando, né? Não tem indiciação aí do Abel no Supremo Tribunal Federal, no Supremo Tribunal do Mundo, não tem nada disso, né? São um bando de bandido, cara, esses repórteres. Por que que não apresenta o Mano, né? Por que que não divide aí essas balangação de bases deles aí, né? Com o Mano também, né? Mesmo os que têm outras preferências, pode dizer que o Inter não iniciou bem o jogo, controlou o jogo, teve chances. E isso... Oh, aí vem a Edna. Baixo pra caramba. Primeiro, ó. Tá expulso, sim, Mano. Tá expulso, Mano Menezes. Esse não é antigo. Esse já é da geração da Edna. O Abel Ferreira já tava no Brasil. Isso é novo, né? O banco inteiro do Internacional não se conforma. Você vê que ele leva o cartão amarelo na imagem recuperada. Aí depois ele vira, ó. Você conseguiu o... Acabar com o futebol. Ô, Lê, fala pra ele que lá ele deu um lindo pra nós. É uma vergonha que vocês estão passando com o futebol. Isso é uma vergonha. Vai ficar legal o teu currículo, esse pênalti. Calma aí. Vai ficar legal o teu currículo. Apita o jogo, rapaz! Manda o jogo jogar! Inventar cartão! Vamos jogar o jogo! Não adianta dar 7 minutos e parar o jogo! Aproveita bem esse jogo que você tá pitando aí pro seu time. Você é o último que você tá pitando. Com essa arbitragem sua aí, ó. É Gandula jogando bola pra dentro, e vocês fazendo de conta que não enxergam nada, avacalhando com o seu jogo. Aproveita bem o jogo. Você não apita mais. Que isso? Aproveita bem o jogo aí. Você não apita mais. Chega ali! Ei! Deixa esse vagabundo aí! Quero que reclame do vagabundo, não! Internacional ontem. Tem uma definição, se você continua como técnico do Inter, e se é possível reverter esse quadro de derrotas consecutivas? Esteve aqui antes de mim o William. Olha só como que ele ignorou. Você perguntou isso pra ele, então tá respondido. Essas situações acabam levando a uma troca no comando técnico, Mano? O William não confirmou, cadê o William? Tá vendo aí com aquele ignorante? Temos que fazer uma nova entrevista. Então, sobre... Imagina se o Abel Ferreira tem essas atitudes nas entrevistas. Permanência, vocês falam com ele e eu falo sobre o jogo, sobre o Grenal, vamos analisar o Grenal. E aí tocamos, que eu acho que fica justo pra todo mundo. Sobre o Grenal, então, Mano, né? Porque o Inter vem de... Vem mais. 5 derrotas seguidas. Não, só pro Grenal. É que entra no contexto do jogo. Por que, né? Que entra? Sobre... Vamos falar sobre o Grenal ou vamos falar sobre as outras derrotas? O jogo acabou atrapalhando tudo. Olha isso aí. Então tu tá sendo incoerente. Se o Inter teve uma resposta forte, que merecia no mínimo até ter vencido o jogo, então o Inter foi intenso. Então mas o Inter não, teve qualidade. Bom, meu filho, mas o ano passado virou em dezembro. Acabou. Você sabe que o River tomou 3 do The Strongs hoje na Bolívia? O
Ah, pois é. Se a gente tomasse três, tu não ia falar que era altitude. Tu ia falar que a gente não tinha intensidade, que a gente não tinha isso, que a gente não tinha aquilo. Para os outros, é altitude. Para nós, é só problema? Não tem. O Inter está fazendo um início de Libertadores. É isso que nós vamos levar em consideração. Vamos ter a tranquilidade de sempre para fazer as análises. Agora não vamos aceitar essas conversinhas mole que fica circulando aí, querendo agitar o ambiente, que não vai dar certo. Pode mudar de ambiente, que no Inter não vai dar certo. É isso aí, galera. Esse aí foi o Mano Menezes, né? Metendo porrete em todo mundo, brigando com a imprensa, chamando de mentiroso, enfrentando os árbitros, né, na beira do campo, dentro do campo, chamando de vagabundo, né? Você imagina agora se o Abel Ferreira fizer isso. O Abel Ferreira vai ser deportado do Brasil. Deixa o seu like no vídeo, comente aí no vídeo. Se inscreva no canal, vai me ajudar pra caramba, beleza? Então, a gente volta a se ver em breve. Estarei trazendo aqui mais vídeo pra você. Por favor, dê essa moral, dê essa força aí. Deixa o seu like e comente o vídeo, tá bom? Se inscreva no canal também. Um abraço. Valeu.